Como foi a sua leitura inicial do segundo melhor, do melhor caricaturista dos romances barrocos? O que temos para hoje, Sanches e Dulcineas? Eu sou a Larissa Bertolino. O que temos para hoje, Sanches e Dulcineas? Eu sou a Larissa Bertolino. Você está no canal Uma Garota que Chateia, onde nós tratamos de literatura, sempre partindo de pressupostos, ideias temáticas que partam do nosso queridíssimo Don Quixote. E por falar em Don Quixote, esse mês de maio está sendo muito, muito especial, com bastante barroco do início ao fim desse período de viagem pela literatura espanhola. Como foi o início da sua leitura, da nossa jornada de leitura conjunta desse mês, nessa semana? Livro 1, Del Buscón, essa obra que é dividida em três partes, tratou do período da infância do Dom Pablos e parte daquilo que hoje a gente chama, ou chamaria no caso, né, de adolescência. Uma coisa que me chamou a atenção lendo e lendo algumas das referências bibliográficas que eu coloquei para você lá no vídeo de apresentação, é que o Buscón não é importante simplesmente por estar no siglo de ouro espanhol, mas ele está escrito, ele é inserido dentro desse período de 1615, não à toa o ano de publicação da segunda parte do Quixote, a 1645, que o nosso queridíssimo Otto Maria Carpó classifica como o período de maior expansão da literatura espanhola, por ser uma época em que os grandes nomes, inclusive nomes daquele período, né, os contemporâneos, começaram a ser traduzidos e disseminados ao redor do mundo. Diferente do Lázaro, do Lazarillo de Tormes, o Pablo, do Buscón de Quevedo, circula por uma variedade maior, né, de patamares da sociedade, e há essa troca mais rápido, né, de estou aqui num período mais elevado, agora num período mais baixo. Ele tem essa circulação mais ampla entre as sociedades daquele período, o que não só não limita o recorte, mas nos dá diversas perspectivas sobre aquela época. Eu comentei lá no Instagram essa semana que o Pablo, ele começa a sua narração se dirigindo a uma mulher, né, escrevendo a uma mulher, assim como fazem grandes autores do século XIX, período esse que essa obra será bastante ressuscitada, digamos assim. É nesse diálogo, é nessa tentativa de explicar para essa mulher que nós acabamos recebendo detalhes dos sentimentos desse indivíduo, né, que está narrando a sua história. Essa quebra da infância ou da inocência ficou muito claro, pelo menos para mim, talvez a mudança de chave desse período, não através de um modo cronológico, mas de um acontecimento, quando ele se depara com os diversos títulos que a mãe dele acaba recebendo, né, socialmente, por ser considerada uma mulher provavelmente que traiu o marido, ou dependendo da sua leitura, que de fato era uma prostituta, trabalhava com isso. Também há uma quebra com o barbeiro Clemente, né, com o pai dele, mas o rompimento com a imagem sacrossanta da mãe é muito mais forte. Por isso, ele quer aprender a ter virtude, não simplesmente ter, mas aprender a ter, o que é algo muito significativo de colocar novamente Buscón como um personagem moderno, já que a virtude era algo valorizado muito durante o período da Idade Média, mas durante o Barroco e o Medievo, a interpretação que se tem sobre virtude é diferente, né? Uma como algo intrínseco, algo que vem quase que dado pelo próprio Deus e que lhe classifica na sociedade, tá? A virtude não necessariamente como algo bom, mas como valor. E agora, no Barroco, é algo que se pode conquistar, o que possibilita, inclusive, mudança social, circulação social, e a burguesia entra como a grande classe representada mais uma vez nos livros dessa época. Quando ele descobre esses títulos da mãe, percepção de que ele necessita então alcançar essa virtude de algum modo para ser valorizado, já que de origem ele não a tem, e talvez seja uma das condições que, não só por inocência infantil, mas por essa vontade, ele deixa ser manipulado, atiçado pelo seu amigo Dom Diego para xingar, para bater, enfim, praticar ali o bullying, digamos, no período do colégio, para provar, para conquistar parte dessa virtude dentro daquele micro ciclo social que era a escola. O Carpó, inclusive, chama o Buscón do Hades Burlesco, tanto pelo desfile de uma sociedade morta, né, de uma sociedade barroca e todos os seus tipos, como por estar sempre tão associado a símbolos, a figuras, a questões da morte, da destruição, com uma carga de humor, né, tão forte. E Hades no sentido de plano inferior, porque essa criança que começa
o livro, por mais que ela vá crescendo em questões cronológicas, ele vai descendo cada vez mais para conseguir a virtude, que teoricamente deveria ser algo do plano superior. O capítulo que eles vão a Segovia para ajudar com o licenciado cabra me pegou um pouco, não foi muito agradável, até porque tudo bem, não é para ser, mas me chamou a atenção porque sempre, em qualquer obra desse período, sempre tem um clérigo ou extremamente gordo ou extremamente magro que será a figura, né, de representação de crítica do autor para essa classe social. E geralmente associado com crianças. Já e o Lazarilho também, mais uma vez sendo citado. E torna essa crítica justamente de algo, de uma incoerência, de uma hipocrisia tão crítica dessa classe social que era nítida para as crianças. E ele usa do Mona para falar do caldo tão claro com o Rio de Narciso, o comer, as orações, a brincadeira que o Diego e o Pablo fazem para se fingir de doentes e tentar fugir, trazem, né, esse humor, deixam evidente esse humor. Por isso, o grande mestre da sátira, como Quevedo, para uma crítica por trás. Diferente do humor que nós encontramos no Quixote, nesse caso é um humor bem trágico mesmo. Com o personagem Coronel, a gente já chega nessa faixa que hoje nós chamaríamos de adolescência. E junto com ela, uma conexão interessante, em vários momentos, inclusive por termos que eles utilizam, da Espanha com a Itália, mostrando como essas culturas, esses países durante o Barroco, elas ficam tão imbricadas, unidas e ampliam, intensificam a riqueza, não só de vocábulo, mas artístico e cultural de modo geral naquela época. É nesse capítulo onde essas partes são citadas, no capítulo 5, que para mim parece um dos pontos mais significativos dessa obra, que vocês vão ver. Nota, preste atenção, vai se repetir até o final, no segundo e no terceiro livro, quando ele tá na chuva correndo pra não ser linchado. O Buscón é interpretado muitas vezes como esse personagem da eterna fuga. Tanto a fuga do seu eu, ele buscando ser aquilo que ele não é, como sempre não se encaixando no lugar que ele está, e ele tem que estar sempre em deslocamento. Outro aspecto paralelo que me irrita até um pouquinho é acolhido pelos mouros, né? Pelo casal ali de árabes, muçulmanos, não deixa claro necessariamente se é a religião ou se é a etnia. Pode ser os dois, muito provavelmente. Me pega porque eles são ótimos, eles são lindos, maravilhosos, super acolhem Pablos. E quando aparece logo em seguida, nesse mesmo momento, vai falar da outra etnia daquele período, da outra fé, do outro grupo que são os judeus. É de um modo extremamente crítico. Ele tem muito respeito pelos muçulmanos, árabes, mouros. E os judeus são os maranos, ou seja, né, esse grupo, na verdade, os cristãos novos que seguem o judaísmo, que continuam às escondidas seguindo o judaísmo. Tanto, tudo bem, uma crítica à hipocrisia, do mesmo jeito que ele faz aos católicos, apesar de que aqui tem um risco, né, de ser morto, mas como uma raça inferior, né, de porcos. O lugar da família nessa obra é estranho. Pelo menos na estrutura isso me chama a atenção. Os pais do Pablo morrem e eu nem percebi. Quando eu fui anotar, passar minhas anotações pro caderno, foi que eu vi. Já estão tão ausentes, tão distantes, já estão mortos, metaforicamente, que você nem sente o impacto quando eles morrem no plano físico, digamos. Claro que eles apresentam a estrutura familiar diferente para nossa época. Talvez a forma de amar desses pais era justamente deixar o Pablo com o Diego, com sua família, para ele ter a oportunidade de desenvolvimento. Mas se nos falta esse amor, essa visão talvez um pouquinho mais romântica sobre os pais, o companheirismo, a cumplicidade do Dom Diego com o Pablo é muito tocante, é muito singela. Tanto porque inicia sendo apenas dois meninos e quando eles se tornam homens, essa cumplicidade, esse companheirismo, esse respeito, essa é a palavra, esse respeito mútuo, essa admiração de um para com o outro ainda existe, continua. Tem personagens que, para outra perspectiva, eles não têm o mínimo respeito para qualquer outra coisa. Então, essa sutileza dos conflitos internos com os conflitos compartilhados traz, evidencia muitas coisas do barroco, mas deixa também muito tranquilo, muito ameno, muito nos detalhes, o que torna essa obra mais bonita ainda. O Walter Benjamin, no clássico A Origem do Barroco Alemão, afirma que para ele o drama espanhol é o mais belo, é o mais perfeito de toda a Europa, e ele vai traçar todos os detalhes para descrever essa perfeição. Porque os seus traços barrocos são mais característicos, mais evidentes, mais brilhantes, são os mais bem-sucedidos. Pobre, né? Reforça esse conflito. Uma coisa muito boa. Eles, o que melhor resolve esses conflitos, e com resolver não é virar comédia, não é fechar, amarrar tudo no final, mas dar uma solução mais fidedigna, tanto que seja boa para ficção quanto para arte, quanto
pela verossimilhança, com a não resolução que a própria vida tem. E talvez por isso esse personagem seja tão cativante. Porque além de ser um anti-herói, ele tem essa humanização que o Lazarillo eu ainda acho que tem muito da inocência, ainda tem muito do traço infantil, e o Dom Pablo não. Isso cativa mais por outro lado, pelo menos pra nós leitores que já não somos mais crianças, até porque essa obra não é indicada pra crianças. Então é isso, meus queridos cavaleiros andantes. Estes são os nossos comentários sobre o primeiro livro, os primeiros capítulos do Buscón de Quevedo. Eu te espero aqui na próxima semana para nós continuarmos conversando sobre essa obra. Mas quarta-feira nós temos em 5 minutos. E na sexta nós vamos retomar, vamos falar sobre o Quevedo e vamos falar sobre outros grandes nomes do barroco com vlog externo. Então, às 11 horas da quarta e da sexta, eu te espero que possamos sair da biblioteca e ver muito além dos sonhos de ver. Valeu!